Ah, louco! Um negócio empoeirado. Beleza? Quero ver a churrasqueira aqui. Da promoção? É, desmontada. Pô, curtiu, né? Ô, final de semana, tá ligado, né? Beleza, quer deixar pago já? Ah, demorou. Porque vai que acaba aí, né? Ah, é tudo nosso. Tudo nosso, aí sim, hein? Representou, hein? Curtiu mesmo, né? Já veio com o zoião instalado. Pegou na hora, mano. Na hora, não é? Eu vou te deixar aqui, eu vou lá no depósito buscar. Demorou, mano. Demorou, mas chegou, Patrício. Opa! Que é isso? Oi? Que é isso? O quê? Senta aqui. Bem bolado, amigo. A churrasqueira. Churrasqueira. E a churrasqueira é isso daqui, mano. Sai de fora. Você é louco, mano? Isso aqui é 700 pau, mano. Que, mano? Olha a placa aqui, tá me tirando. Que placa mano? Desmontada que eu tô vendendo é essa, Patrício? Para, mano. Não, tá tirando aí com esse mercado por acaso? Mano, não é questão. Olha você, tá? Calma, sereio. Você tá muito nervoso, mano. Não, as ideias, mano. O bagulho é isso daqui, mano. Que é isso daqui, mano? Essa daqui não é, não. É essa daí, mano. É, mano. Para, mano. Tinha outra ideia. Não encosta em mim, mano. Não encosta mesmo porque eu quero dar com o bagulho. Calma, vida. Deixa eu te falar. Calma, nada, mano. Quero bagulho aqui, mano. Tá bom. Você quer. Que é isso, coração? Pra que violência? Pra que violência esse bagulho pega aqui, pega o seu dinheiro e para de gritar que eu vou perder os clientes. Vaza. Mano, vaza nada, fala direito, mano. Que fala direito, tá errado, mano. Bagulho é esse bagulho aqui, mano. Tá, baixa o caminhão aí, vem aqui pegar aqui então. Bagulho, então. Tá, tá bom, vem aí. Sala, tá nervosinho, mano? Olha que é, mano, o bagulho, mano. Já conhece o nosso canal? Aqui você encontra as melhores pegadinhas e tudo que rola nos bastidores da Rede TV.